Alguém aqui já ouviu falar de matemática das letras? A matemática das letras é o fato de a gente juntar duas ou mais letras e que isso produz um outro som. Então, por exemplo, a letra A sozinha tem o som de A, a letra U sozinha tem o som de U. Mas se eu junto as duas letras, isso vira O. Então, todas as vezes que eu encontro uma palavra escrito AU, eu não vou falar as duas letras sozinhas, não vou falar AU, por exemplo, eu vou falar O. E isso acontece diversas vezes na língua francesa. E esse é um dos principais pontos da pronúncia, porque a pronúncia, nesse caso, vai ter a ver com o que você vê e o que você diz. Você não pode pronunciar exatamente aquilo que está escrito na língua francesa. Você tem que conhecer esses códigos que fazem com que diferentes letras juntas vão produzir um outro som. Por que que eu chamo isso de matemática das letras? De fato, você tem que imaginar que é como se fosse uma matemática. Sabe quando você vê assim, 2 mais 2, 4? Você já pensa automaticamente, né, no resultado final, vamos falar assim. Então, eu coloquei aqui as principais operações matemáticas aqui da língua francesa nos sons, né? E a gente tem o primeiro deles, que é a letra A com a letra I. A sozinho tem som de A, I sozinho tem som de I. Mas quando eu coloco as duas letras juntas, aí dependendo da região, eu vou pronunciar de uma forma mais aberta ou um pouquinho mais fechada. Ou seja, que vai ficar assim, ó. Repete aí comigo, como se fosse o nosso E, nosso E com acento agudo, aquele Ezinho com acento agudo, de E, mesmo som. Então vai ficar E, ou então vai ficar E. Eu posso pronunciar das duas formas, E ou E, tá bom? E aí eu coloquei algumas palavras aqui para mostrar para vocês. Então depende da região da França, eu vou pronunciar mais aberto ou mais fechado. Então eu vou colocar uns exemplos. O exemplo je, lê. Lé, e aí aqui a palavra leite, que se fala lé, é um bom exemplo, né? No sul da França, minha família é do sul, e fala mais aberto. Então a gente fala lé, lé. Mas mais ao norte da França, eles falam um pouco mais fechado. Então fica lé, lé. É a mesma coisa. Lé ou lé, tá? Fé, o verbo fazer, né? Fé, faça isso. Fé, faz isso. Fé. Mé, mé. Então, você está vendo? Todas as vezes que eu vejo aí, eu nunca vou pronunciar o A e o I separados. Eu vou sempre falar é ou e, tá bom? Eu tenho 32 anos. J'ai 32 ans. J'ai, tá? Todas as vezes, todas as vezes. E uma coisa legal que eu ia falar é que você começa a criar alguns códigos visuais. O que que eu chamo de código visual? Que você coloque sempre uma cor quando aparece aquelas duas letras ou três letras juntas, de forma que você sempre lembre que aquilo é o mesmo som. Por quê? Principalmente nesse próximo exemplo aqui. Quando eu tenho a letra A sozinha é A, quando eu tenho a letra U sozinha é U, mas quando eu tenho a letra A com U, vira O. E o próximo exemplo eu já vou dar junto, porque é a mesma coisa. Quando eu tenho E, A, U, eu não vou falar E, A, U, eu vou falar O também. Então, é uma matemática das letras que eu preciso hackear o meu cérebro, mostrar um caminho para o meu cérebro, para que ele sempre lembre daquela sonoridade. Tá? Então, a minha dica é que você pegue e que você faça isso aqui, ó. Então, ó. Ah, isso aqui vai ser um som aberto. Então, eu pego e pinto, ó. Coloquei um amarelo. Peguei qualquer cor, tá? Se você tiver com o seu caderno, você pega uma caneta dessa aqui, ó. Né? Uma canetinha, o que for, o lápis de cor. E aí, dentro das palavras, você vai sempre marcar esse som. Esse código visual, ele vai fazendo com que você tenha outros recursos, que não seja só a sua memória, para lembrar que aquele som não vai ser pronunciado cada letra. Agora, ó, segundo, olha o que é legal. Eu coloco aqui O, A, U, vai ter som de O. Vou pôr outra cor, tá? Vou pôr um verde aqui só para a gente simplificar. E aí, mesma coisa, né? Vou pintar aqui todas as vezes. Aí eu gosto dessa expressãozinha o chocolat, que significa de chocolate, porque a gente vê que não é só a U que vai formar o som de O. A letra O também tem o som de O. O chocolat. Eu posso começar a criar frases cheias de palavras que tenham o som O de formas variadas. Então, o próximo exemplo, ele também é um exemplo que fica com o mesmo som. E, A, U, E, A, U. Vai toujours avoir le son de O. Então, ó, de l'eau. Vou pintar aqui. E aí, o que é legal é que eu começo a ver
que, mesmo se eu escrevo de uma forma diferente, aquilo tem o mesmo som. Então, eu poderia pegar essas palavras aqui, que eu escrevi aqui, e criar uma frase. Il me faut beaucoup d'eau pour faire un chocolat chaud. Sei lá, coloquei todas essas palavras juntas, né? Eu preciso de muita água para fazer um chocolate quente. Então, é cheio de som O, mas cada um escrito de uma forma diferente. Existem três formas da gente escrever esse som O, tá bom? O próximo é um som que é engraçado, eu gosto desse som, que é o som uá, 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 uá. Como é que eu faço esse som uá? É como se eu tivesse um U com um A, só que eu escrevo OI. Então, todas as vezes que tiver escrito OI, OI em francês, OI, todas as vezes eu vou pronunciar uá, uá. Ou U vai virar U. Lembrando que em francês, a letra U sozinha tem um som bem agudinho, que é o U, U, que é o famoso U com biquinho, né? Então, a letra U sozinha sempre vai ter som U, U, com aquele biquinho, bem biquinho mesmo, quase com um assovio. Só que quando ela está acompanhada de um O antes dela, eu não vou pronunciar com biquinho. Eu vou falar U como eu falo em português. Claro que um certo biquinho eu vou fazer, mas não aquele biquinho exagerado, tá? Então fica U, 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 U. Vamos lá, vamos dar um exemplo. Olha aqui na palavra beaucoup, que eu tinha usado antes, inclusive, que a gente tinha aqui o azul do O. Ah, não era o azul, desculpa, era o verde. O verde do O, né? Peraí, tem que mudar aqui. Então, tinha o som bo, bo, cu. Vou pôr um rosa. E aí seria a mesma coisa. Eu posso pintar todas as vezes que tem o som u, nu, fu, cucu, u, tá? E aí o que é legal é que você começa a não confundir mais alguns sons diferentes, porque você começa a pintar essas palavras. Então, você está, de fato, mostrando para o seu cérebro, não só precisando lembrar na sua cabeça, mas mostrando para o seu cérebro como é que você deve pronunciar. U significa onde? U com acento significa onde? Sem acento significa ou, como em português, tá? É a mesma grafia. Vou avançar aqui um pouco, tá? Então, boku, nu, fu, cucu. Depois, quando a gente tem a letra E com a letra U, eu faço um som fechado. E, E, E. Que, na verdade, nesse caso, é o mesmo som da letra E sozinha em francês. Lembrando que em francês o E não se fala E, ele se fala E. A não ser que ele tenha um acento, tá bom? Então, E. Aí eu coloquei algumas palavrinhas que têm esse som. Feu, pe, ne, feu, pe, ne, fogo, pouco e nó. Feu, pe, ne. Agora, vamos a um outro ponto que é importante, que também faz parte da matemática das letras, mas que são os finais das palavras. Quando, em francês, uma palavra termina com algumas letras, essa letra do final não se pronuncia, tá? A gente faz um som aberto. Por exemplo, ER, EZ, ET são sons que eu não vou falar todas as letrinhas. Então, na matemática das letras, uma das principais coisas que você precisa lembrar e saber é que eu não vou falar toutes les lettres, não vou pronunciar todas as letras. Eu preciso pronunciar a matemática das letras, a junção destas letras. Então, palavras que terminem por EZ, eu vou falar E, como todos os verbos conjugados com VU, que terminam com ER, né? Então, por exemplo, vous pensez, vous voulez, é sempre o som E. Eu não vou falar vous voulez, vous pensez. Eu não vou pronunciar tudinho, tudinho. E aí, ET, mesma coisa. Então, tem a palavra E, tem ME, tem várias palavras que vão terminar por ET, e a mesma coisa que eu vou fazer é que eu vou juntar essas letrinhas e só falar um som só.